Olá, galera, tudo bem? Tô aqui mais uma vez, né, para apresentar para vocês mais uma música, né? Mas antes de mais nada, eu gostaria de falar para vocês do curso Play Piano, né? Um curso inovador aí com uma proposta EAD, né? São uma série de e-books, né, para você que não tem conhecimento nenhum de música, para quem tá querendo aprender. Né? É a oportunidade que vocês vão ter. Então, eu vou deixar aqui na descrição o link desse curso, né? Entrem lá, vasculhem, né? O investimento baixo em relação ao benefício que o curso pode trazer para vocês. É muito legal, muito bacana. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, né, sobre o estudo de música, vocês podem deixar no comentário também, né? O que eu souber, puder ajudar vocês, eu vou tentar sanar as dúvidas, tá bom? Também temos o curso de harmonia musical, né? Para vocês que sempre quiseram aprender sobre os termos musicais utilizados, por que que a gente toca assim, por que que a gente toca assado, por que que a música, o tempo dela é esse, é aquele. Então, todos esses detalhes estão nesses cursos, tá bom? Então, como eu disse para vocês, hoje a gente vai tocar mais uma música do álbum A Quatro Mãos, né? Piano a Quatro Mãos, Os Pequenos Concertistas, né? É o estudo número 23, chamado No Meu Retiro. Tem uma melodia muito agradável, né? Espero que vocês curtam, deixem o like de vocês e compartilhem, tá bom? Para ajudar no crescimento do canal.